Oi, gente! E aí, pessoal? Hoje é domingo, dia 9 de junho, e nós estamos começando mais um vídeo de rotina diária aqui no Japão. Gente, vocês devem estar até estranhando, né? Porque a gente falou que o verão já estava chegando, que já estava muito quente, e hoje a gente amanhece assim de blusa. Mas amanheceu uma chuva. Semana inteira vai ser chuva. Semana inteira e sol. Vixe! Tá fazendo 17 graus. Como tava nos 20 pouco 30 e hoje amanheceu assim 17, então nossa, tá dando pra sentir frio. Agora em junho começa o período de chuva no Japão, então junho é sempre um mês assim bem chuvoso. É, isso é normal de acontecer, né? E a gente ficou umas 3 semanas mais ou menos sem gravar a rotina diária, mas é só pelo fato mesmo de cansaço, gente. Não teve nenhum motivo a mais, né? Às vezes a gente fica cansado, às vezes a gente quer ficar mais tranquilo, deitado, sem fazer nada e dar um descanso, porque assim, não é só gravar e a gente chega em casa cansado e tem que descarregar os vídeos, tem que editar e aí tem que subir pro YouTube. Então assim, gera um pouco de trabalho, né? E o nosso canal não é o nosso trabalho, né? A gente tem ele mais por um hobby e pra ajudar também outras pessoas que estão pesquisando sobre o Japão, mas ele não é o nosso trabalho, ele não é a nossa fonte de renda. Por isso que quando a gente se sente cansado, a gente pode, né, não gravar e não postar, né? Mas se fosse o nosso trabalho, provavelmente a gente não poderia. A gente teria que manter sempre, né? Mas na medida do possível, a gente vai tentando colocar os vídeos pra vocês. Entrou um vídeo sobre o salário no Japão, né? Então, se você não assistiu, corre lá. E se você já assistiu, compartilha também pra que possa alcançar mais pessoas. Eu acho que ficou um vídeo bem interessante e vai ajudar muito quem tá pesquisando sobre o Japão e tá querendo vir. Já são 1h52 da tarde e a gente parou no Combini pra tomar café da manhã. Estamos indo à missa e depois a gente vai no mercado, vai fazer as outras coisas. Eu preciso passar no home center para procurar um lençol. Só a parte do colchão mesmo, sabe? Porque eu tenho um lençol que ele é muito lindo, que eu ganhei da minha mãe. Eu não queria me desfazer dele, porque ele é muito lindo. Só que a parte do lençol, ela tá rasgada. Mas nem é tanto por ela tá rasgada, porque ela tá rasgada no canto, né, Isal? Não atrapalha a gente dormir o rasgo que o lençol tem. A gente fica puxando, né? Aí acaba... É, ele não para no colchão. É só você deitar e ele puf, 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 pula. Aí eu falei, ah não, vou ter que procurar uma outra parte com a mesma cor, né, pra pôr no colchão. E aí a gente aproveita a parte que cobre as fronhas, porque ele é bem bonito. Algumas pessoas, assim, pediram pra gente mandar beijo e tal. Só que como a gente ficou 3 semanas sem fazer vídeo, assim, foram bastante os comentários, né, que a gente recebeu nesse sentido. Então, assim, eu vou só falar o nome das pessoas de uma maneira um pouquinho mais rápida, né? Então, os beijos de hoje vai pra Solange Leite, pro Léo Mix, pra Jamile Rodrigues, pra Sônia Aparecida Cida, pra Raquel Franco Gouveia de Oliveira, pro Antônio Bandeiras, Solange Silva e pro esposo dela, Emanuele Maíra, Simone Anami, Mário Reis, Babi Yacabe, Sandra Maria da Silva Quabata, pra Cristina Vadilho e pra Marianne Naomi e Renata Cel. E então é isso, espero que vocês gostem de acompanhar o nosso dia de hoje, né? O nosso dia chuvoso e um pouquinho... Chegando aqui no Kais Home, né, no Home Center. E aí eu vou ver se eu acho o lençol que eu tô buscando, procurando. E depois a gente vai comer. A chuva parou, mas o dia ainda tá bem nublado, nossa, assim. Você vai ver o lençol aqui? É, vou ver se eu acho. É. Tomara que eu ache, né? Mas vamos ver. Se não achar, a gente continua aí a saga pelo lençol. Aqui no Kais Home, escolhendo o nosso lençol. E eu achei uma cor assim parecida, semelhante com a que eu preciso. Ainda não decidi. Vou mostrar pra vocês aqui as opções que tem e as diferenças entre eles. Eu tô olhando esses daqui, ó. Aí tem o solteiro, né? O semi-casal e o casal. E tem com zíper e com elástico. Dá pra ver aqui no desenho, tem escrito gomo, que é borracha, né? E aí eu acho que eu vou preferir esse, porque esse com zíper não é muito prático ficar... O colchão é pesado, né? Ficar embalando ele inteiro e passando o zíper. É. Vamos ver. Vamos ver qual que eu vou decidir.
sempre passo na parte das bebidas, só que eu nunca pego, né? Deixa eu vir aqui no cantinho pra ninguém ver o que eu tô falando. E aí hoje, tipo, eu gosto de tomar vinho. Eu não tomo cerveja, essas bebidas assim, eu não tomo porque eu não gosto. Mas eu gosto de tomar vinho. Meu pai, ele gosta muito de vinho, assim, eles têm até um grupo de amigos que se reúnem só pra beber vinho. Aí eu falei, Sal, vamos levar um vinho? Ele falou, vamos. Daí ele começou a pesquisar os vinhos. E aí a gente pegou um vinho da Itália, que a gente não sabe se é bom. E o Sal pesquisou na internet, a safra, não sei o quê, um monte de coisa. É um assunto que eu gosto, sabe? E aí, Calpis eu não gosto, não. Eu não gosto da Calpis. E aí eu falei pro Sal, então agora a gente vai lá na Daiso pra eu comprar uma taça. Porque em casa tem taça do nosso casamento, mas é aquelas taças de champanhe, sabe? E frisante, né? Eu falei, não, mas o vinho tinto, a gente tem que beber uma taça de vinho tinto. Que susto, Sal. Passei na frente do negócio, o negócio funcionou aqui, gente. Olha aqui. Afe Maria, que susto. Então tem uma Daiso aqui na frente, né, do Kais Home. Aí eu vou lá procurar taças. Aguardo. Procurei, só que não tinha de vinho tinto, sabe? Só tinha aquela taça menor, que é mais pra vinho branco, rosé. E eu tô procurando a de vinho tinto mesmo, aquela grande. Então agora a gente vai parar pra comer e eu vou ver se eu passo em algum outro Riaquem pra procurar. Eu gosto das louças que tem no Watts e no Seria. Agora que eu achei o lençol, comecei a saga pela taça perfeita. Olha quantas roupas. Ó, gente, agora que começa o verão, vai começar os Natsu Matsuri, né? Que são os festivais de verão. Aí começa a vender o seto, ó. Ele é como se fosse um kimono, só que ele tem um tecido um pouco mais fino, né? Porque o kimono, ele é bem grosso. E aí, geralmente chama de yukata, né? Não sei direito se os que são compridos também pode ser chamado de yukata. Aí vende vários, ó. Olha o tanto que tem aqui. Aí vende os enfeitinhos pra colocar no cabelo. Esses daqui são de crianças, né? Tem uns que o seto vem até com o chinelinho junto. E esse aqui é o modelito masculino, gente, dessa roupa de verão. Esse chapéu tá meio moderno. Eu nunca vi nenhum homem vestindo esse chapéu junto com essa roupa oriental. Mas enfim, tá sendo vendido ali, ó. Aquela arara ali é da roupa masculina. Delle belle turbando al riposo, Narcisetto a tocino d'amor. Non più avrai questi bei panacchini, quel cappello leggero galante, quella chioma, quell'aria brillante, quel vermiglio d'onesco color, quel vermiglio d'onesco color. Non più avrai quei pennacchini, quel cappello, quella chioma, quell'aria brillante. Chegamos em casa agora e já são 9h33 da noite. E eu vou mostrar pra vocês rapidinho as nossas compras. Então aqui nesta belezura bem arrumada está a nossa compra do mercado da semana. Não tem nada assim de muito maravilhoso pra mostrar pra vocês, a não ser este negócio aqui que o Isal falou que eu nunca comi, que eu devo comer porque é muito gostoso. Ele falou que tem uma bolacha no meio e é coberto com chocolate. Vem 30 rolinhos desse. Aqui a gente comprou alguns sucos. Agora no verão, o senhor Isal não quer levar café no serviço, daí ele leva suco. Aqui também ele pegou o refil do shampoo dele, que ele usa esse daqui. Essa daqui é uma vitamina também, a gente não pega sempre, mas eu já mostrei aqui no, na rotina diária. É de vidro e ela é bem gostosa também. Agora essa bolacha aqui, gente, realmente fica aí a super dica. Essa bolacha é maravilhosa. Quem tá no Japão, experimenta essa bolacha.
E essa daqui a gente pegou pra experimentar, que é de coco. Esse daqui, gente, é moyashi, é broto de feijão. Aí eu pego dele, coloco assim junto com a carne, sabe? Sei lá, taco na panela e fica gostoso. Aqui também tem algumas besteirinhas, né? Chocolate, algumas bolachas pra gente levar pro serviço. E uns queijos que a gente comprou de aperitivo pra comer junto com o nosso vinho. Esse aqui é um queijo de sabor de salsicha. Vamos ver se é bom, né? E esse daqui, ele é muito gostoso, ele é de pimenta. E esse queijo aqui, você vai, tipo, puxando com o dente e ele vai saindo as tirinhas. Igual tá aqui no desenho, e ele é assim. Então lá no Kais Home, vocês viram que a gente pegou sabonete. Aí eu gosto desse sabonetinho aqui, ele é da marca do Kais Home mesmo. E ele vem 3. Pegamos essa bolacha aqui também, porque eu nunca tinha visto no mercado, né? Talvez até tenha, mas eu nunca tinha reparado. Aí a gente pegou lá no Kais Home, uma bolachinha salgada daquelas tipo água e sal. Essas bebidinhas aqui, esse daqui que é o tal do Kalps. E eu não gosto dessa bebida aqui, o Sal vai beber esse litro todo, porque eu não gosto dessa bebida. Essa Mitsuya Cider, não sei como fala o nome, ela parece tipo soda, né, do Brasil. Esse Sprite soda. E esse aqui é o suquinho de laranja, que eu gosto bastante também, da marca Pom. Ele não é muito barato não, mas vale a pena, ele é 100% o suco da fruta e ele é muito saboroso. Aí acabei ficando com esse lençol aqui mesmo, então depois eu vou lavar, né? Aí não seria, eu peguei esse negócio aqui pra segurar a porta, né? Ele chama Doas Topa, porque a porta do meu quarto ela não para. E o que tinha, eu não sei o que que eu fiz, eu não sei se eu joguei fora na hora que eu tava limpando a casa, porque o negócio sumiu, desapareceu. E esse daqui eu peguei também, não seria, foi indicação de uma seguidora lá no Instagram. É pra arear panelas, assim, né? Você pode lavar a torneira, a pia, e daí ele deixa tudo brilhando, ó. E esse, então, foi o vinho que a gente pegou lá no Kais Home. Ele é da Itália, né? Lá tinha vinho da França, tinha até da Argentina. Ele é da região do Trentino, essa vinícola Mesa Corona, que é, acho que, no norte da Itália. E a gente tava pesquisando um pouco sobre esse tipo de vinho, né? Essa vinícola é... tem mais de século, né, de tradição na Itália. Uma coisa muito interessante que a gente pesquisou sobre essa vinícola, Mesa Corona, é que eles colhem a uva de forma manual, né? Então achei bem interessante, assim, parece ser uma coisa meio caseira, artesanal até, talvez. Então a gente vai tomar, né, não agora, depois, com os nossos petiscos, e vamos ver se é bom. E aí a gente foi comprar as taças, né? E compramos essa daqui na Daiso. Na verdade, eu queria uma taça maior, maior ainda que essa. Ela não é pequena, mas eu queria uma maior. Só que não tinha. E ela custou 200 ienes. Não foi Ryakuen. E aí eu comprei só duas, então se você, meu amigo, vier tomar vinho na minha casa, me avisa que eu tenho que comprar mais taça, tá? Por que eu comprei só duas? Porque não tem lugar pra guardar, gente. Eu ainda vou ter que estudar ali aonde que eu vou guardar essas duas aqui. Então, por isso que eu comprei só duas. Mas sinta-se convidada a tomar um vinho na minha casa, mas avisa antes que eu vou ter que comprar taça. E agora eu vou guardar essa bagunça toda aqui, vou colocar a roupa pra lavar. E é isso, depois eu quero descansar, assistir um pouco a série, e Sal vai encher o colchãozinho, né, Salzinho? Vai encher o colchãozinho. E no mais é isso, gente, deixa eu terminar as coisas aqui. Non ti trai farfalone amoroso, notte giorno di torno girando. Delle belle turbando a riposo, ma ci sei tu a tuccino d'amor. Delle belle turbando a riposo, ma ci sei tu a tuccino d'amor. Fra guerrieri può far bacco. Compra guardada e roupa lavando. Eu esqueci de mostrar uma coisa pra vocês. A gente pegou esse spray no mercado. Ele é impermeabilizante. Pra passar na roupa, no sapato, assim, ou no casaco, pra sair na chuva. Então eu acho que vai ser bem legal pra usar assim na época da neve, que às vezes molha o pé da gente, né? Embora junho é um mês de muita chuva, eu comprei mais pensando no inverno mesmo, então fica a dica aí. E agora a gente vai encerrar o vídeo, vamos abrir aqui o nosso vinho pra experimentar, ver se é bom, né? Como promete ser. Per montagne, per valloni. A gente escolheu esse vinho dessa vinícola Mesa Corona. Do norte da Itália. É, fica no norte da Itália. E aí chamou atenção porque tava escrito que eles colhem a uva à mão, né? Então acho que é uma coisa meio artesanal até. E ele é normal, vinho tinto, né? Daquela uva Cabernet Sauvignon. 13% de álcool. É, 13% de álcool. Vamos dar uma mexidinha, né?
Muitas pessoas mexem o vinho assim, né, e não sabem por quê. Quando você mexe, meio que solta as partículas do cheiro, vamos dizer assim. E aí você consegue sentir mais o vinho e ele se torna um pouco mais suave. Consegui identificar a diferença. Você cheirou antes, mexeu e cheirou de novo? Depois não senti diferença. Precisamos aperfeiçoar a nossa especialidade em vinhos. Alla gloria militar. Gente, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar a gente, né? Nesse dia que a gente não fez nada demais, como sempre. E se você gostou, se lembra, por favor, de deixar um like, tá? E se você ainda não assistiu o vídeo que foi postado sobre o serviço no Japão, o salário no Japão, então assiste lá que tá bem legal. Até o próximo vídeo. Enquanto isso, fique com Deus. Matané! Matané.